E se me bisavo, o turbo pergunta não tem um contesta? Um trame é programa que contesta turbo. Televisión, showcase, tenemos moda, farándula, entretenimiento. Off. Compa Runga, faz. E bota gana 2.500 Shen Florin. Se bota one off para um número, bota gana Shen Florin. Se bota one off para dois números, bota gana 25. Minobi sabo? Gana on que bota one off. Poça conta duche pra biba. Like a boss. Sendo um era novo de raspa e gana pra promemia Goldrush tem dois prêmios maior de 100.000 florim e esse é inotatura. Aqui com Goldrush Loto e loteria. De comprar Loto online. Por de celular, tablet of computer. Junga boega na favorito de Loto online. Loto, en lotería de Aruba. Cambiando vida. Meia dos meus, meu nome tá Isa. Você passa de beata para o meu sorteio de abenote, quarta catote, suerte na muito na casa. Hoje uma bolita no brochete. Por uma bolita que dura 3, que dura 4, segui para mim. Hoje uma bolita número 1, 4. Seguindo o bilhete número 4. Último bilhete. Abo por a cumprir a gana com o catocho e noite, não sei se direto o sorteio de Big Four. Última bolita número 1. 1, 5, 6.
subir a 3. Seguindo a número 4. Seguindo a habilidade. Vivendo com penha e passeio nos por saca e signo que tá brilha para além das suas manhãs por completar a zúdia. Leo, Leo tá falhando em noite com o sorteio na de 4 cifras, esta 14, Big 4, One Off e também zúdia. R$60.000. Cada teca te custa solamente 4 fiorin e vou por comprar outro 5 ao e cabo. Curva boa sorte. Guarda a ribeira na maneira 14 te paga 4.000 fiorin na primeira. E já domingo te vira 4.500 fiorin. Zoe te paga a valente suma de 25. E a 12 horas e meia e a noite para não é boa. Já domingo tem um sorteio só para tomar lugar para 12 horas e meia dia. Corta controlar a boteca para assim não estar seguro que você tem o sorteio correto. Com 76 mil frins. Seguir para o número 18. Escutar 8, 18. Escuta jackpot de mini mega com o Sumegle Plus. 420 mil fiorin. R$7.26, só que é mega ball. Se não se completar, também sorteio de mini mega com o mega plus para a noite. O senador que está aparecendo riba a pantalla, se unidade para controlar o número. Loto de dias, o jackpot também aqui da DIN e guarda a ribeira na maneira 14, está pagando 4 mil. Está pagando 4 mil frins no primeiro prêmio e já domingo está pagando 4.500 frins. Zodiac está pagando a valente suma de 25 mil frins no primeiro prêmio, mas para invertir, mais hobby para ganhar com. Tem o sorteio correto. Potenciado para cumprir a gana com o loto e loteria. Follow nos no Twitter para resultar mais novos. Visite nos loto@loto.com. Passa uma feliz noite, televidente. Até amanhã.